principais fatores, né, que determinaram a proclamação da República, isso na visão historiográfica mais consensual, que de fato é aquela da banca também, foram aqueles que dizem respeito às quatro questões fundamentais, né, que explicam a queda do Império e a proclamação da República. A questão religiosa, por um lado, que envolveu dois bispos, o bispo do Pará, o Dom Macedo Costa, e o bispo de Olinda, o Dom Vital, numa série de atritos com o governo imperial, e isso teria provocado um desligamento, um progressivo desligamento, ou simplesmente uma cisânia, entre a população, e o governo. A população católica, que, portanto, em face dessa questão espinhosa que foi a questão religiosa, passa a erguer-se contra, progressivamente, é claro, o governo imperial. A segunda questão é a questão civil, uma questão que tem a sua raiz inicial na Lei do Ventre Livre, de 1871, isso se transforma, ou pelo menos a questão civil avança com o movimento abolicionista, já na década de 1880, e redunda, portanto, na Lei Saraiva-Cotegipe, de 1885, até efetivamente a Lei Áurea, o 13 de maio de 1888, né? Portanto, a questão civil explicaria também, nessa visão historiográfica mais tradicional, a proclamação da República. Aí isso soma a questão republicana, que tem seu marco no Manifesto Republicano de 1870, figuras emblemáticas como Saldanha Marinho ou Quintino Bocaiúva, foram arautos desse processo, com outras figuras mais radicais como Lopes Trovão e Silva Jardim, que portanto teriam se encarregado de tentar republicanizar, perdão, a população imperial e, portanto, difundir as ideias republicanas contra o Império. A salvação do Império estaria justamente na República e os males do Império estariam justamente no Império, no sentido da monarquia. E, finalmente, a questão militar. A questão militar, que envolve os veteranos da Guerra do Paraguai, mas não só, envolve a mocidade militar, alferes, alunos da escola militar, que imbuídos do positivismo, isso com a atuação marcante do Benjamin Constant, teriam republicanizado-se também e encaminhado, portanto, à queda do Império. Essa abordagem, por intermédio dessas questões, é uma abordagem que ganhou amplitude historiográfica nas últimas décadas, mas é verdade que é uma abordagem que apresenta algumas deficiências, sobretudo tendo em vista as considerações historiográficas de autores ou historiadores, como, ou historiadoras, no caso, como notadamente a Emília Viotti da Costa. Para Emília Viotti da Costa, essas questões, embora existam, sem dúvida alguma, elas não devem ser vistas como questões separadas. Essas questões, elas fazem parte de um problema estrutural. Portanto, essa visão pelas questões é uma visão muito mais circunstancial do que uma visão estrutural. E o que explica, para autores ou autoras aqui, como a Emília Viotti da Costa, que faleceu há pouco tempo, lastimavelmente, o que explica a queda do Império e a proclamação da República é uma cisão na estrutura fundamental do Império. Diz a Emília Viotti da Costa que, enquanto as forças basilares, políticas e econômicas basilares do Império não entraram em contradição, o Império se sustentou. Quando essas forças principais do Império entraram em contradição, o Império se esfacelou e foi proclamada a República. Quais eram essas forças atuantes, políticas e econômicas principais, na esteira do pensamento da Viotti da Costa? Em primeiro lugar, a ascensão da cafeicultura do Oeste Paulista, que tira o trono, que tira a primazia do café do Vale do Rio Paraíba do Sul, sobretudo fluminense. Portanto, há um avanço da cafeicultura do Oeste Paulista. Isso já a partir do final da década de 1860. Inicialmente, o Oeste Paulista ainda utiliza mão de obra africana escravizada, mas isso muda, sobretudo na segunda metade da década de 1880, e muda justamente porque o Oeste Paulista, que, ou melhor, perdão, o Oeste Paulista compreende que, encaminhando a questão servil, isso iria fragilizar, os cafeicultores fluminenses do Vale do Paraíba do Sul. E, portanto,
com a questão civil, o Vale, perdão, do Paraíba do Sul se vê fragilizado, sem dúvida alguma, fragilização essa que advinha também do esgotamento, né, da cafeicultura fluminense. Portanto, né, nessa visão estrutural, uma força singular política e econômica foi a ascensão do Oeste Paulista. Atenção, o Oeste Paulista não é o atual Oeste do Estado de São Paulo. O Oeste Paulista, naquela época, era o Oeste no sentido do Vale do Rio Paraíba do Sul Fluminense. Ou seja, o Oeste Paulista é, inclusive, o Vale do Paraíba do Sul Paulista, mas, sobretudo, de Campinas para cima, né, que, no fundo, seria o Nordeste, ou o Norte, inclusive, atual do Estado de São Paulo. Mas, em todos os casos, avanço do Oeste Paulista, queda, né, da força econômica e, portanto, política também dos barões do café, Vale do Rio Paraíba do Sul, e em terceiro lugar, politização das classes médias urbanas. Geralmente um fator que a gente esquece, mas que figura com todas as letras nas ponderações de Emília Viotti da Costa. As classes médias urbanas, que talvez seja um ponto historiográfico menos trabalhado, quando falamos da queda do Império, as classes médias urbanas se politizam, né, se republicanizam e, inclusive, apadrinham a bandeira abolicionista. Em grande medida, a politização dessas classes médias urbanas se deveu à ação do Exército. O Exército, que se torna um exército progressivamente republicano e abolicionista, se encarrega de mobilizar, através da imprensa, sobretudo, as classes médias urbanas, e mobilizá-las no sentido de que elas se erguessem contra o governo imperial, né, ou inclusive contra o regime político daquele momento como um todo, né, contra a monarquia. Portanto, as classes médias urbanas se republicanizam nesse sentido e passam, como eu disse a vocês, a apadrinhar também a bandeira abolicionista. Isso se devia, né, em grande medida, ao fato que a classe média urbana, que sobretudo pensando na classe média urbana carioca, nesse último quartel do século XIX, a partir de 1860, sobretudo a partir de 1870, essa classe média urbana já não possui escravos, né? Com a Lei Eusébio de Queiroz, de 1850, que proíbe o tráfico de escravos, né? Essa lei fez com que o preço do escravo aumentasse, visto a sua rarefação, foi abolido o tráfico de escravos. Esse aumento do preço do escravo fez com que a classe média urbana progressivamente não pudesse adquirir escravos, e não por acaso essa classe média urbana, despossuída, portanto, progressivamente, é claro, de escravos, se torna abolicionista também. Essa classe média urbana passa a enxergar nas figuras, as notabilidades principais do governo imperial, na classe senhorial, muito vinculada à cafeicultura do Vale, né, do Paraíba do Sul, passa a enxergar nesse segmento político, né, a raiz de todos os males do Império, né? Se efetivamente a política econômica não atendia essa classe média urbana, que em muitos casos reclamavam ou reclamava uma política econômica que permitisse ou que acelerasse o processo de industrialização, era porque essa política econômica estava em mãos dos barões do café. É uma política econômica, portanto, que atendia, sobretudo, política econômica aqui, no seu sentido lato, né? Política econômica no seu sentido monetário, fiscal e cambial também. Política econômica, portanto, que atendia, sobretudo, aos interesses do café e não aos interesses dessa classe média urbana. Politizou-se, portanto, também a classe média urbana, né? E, nesse sentido, certamente poderíamos relativizar, como faz José Manuel de Carvalho, a ideia de que o povo assistiu bestializado à proclamação da República, né? Talvez estivéssemos mais numa lógica de consentimento, né, que é uma lógica ativa, no fundo, também, do que numa lógica de impassividade.